Vou finalizando aqui, né, o sensor de gelo da geladeira, né, a 500 lá. E agora estou fechando aqui os compartimentos dela, né. Tá dando trabalhozinho, mas ó, devagarzinho vai dar certo. Pronto. Agora colocar aqui os parafusos para poder testar a geladeira, tá? Então vamos lá, quase pronto. Pronto, deixei, já é o terceiro dia que ela tá aí em teste, tá? E ficou jóia, pois essa geladeira ela fica 3, 4 dias, né, ligada. Então já tem 3 dias que tá ligada e ficou show de bola. Curte e comente aí.